Capricórnio, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Capri, eu vou abrir a leitura de vocês com o tarô. Muito boa sorte, meus anjos, e vamos que vamos. Capricórnio, por gentileza, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Capricórnio, por favor. Vamos lá. O carro, energia fortíssima aqui de Câncer, é o arcano maior de Câncer. Interessante. Opa, e caiu com força. É muito interessante mesmo, porque perceba outro arcano maior, arcano de Leão, a força. E é uma sequência aqui, né? 7 e 8 são arcanos sequenciais. O que mais, por gentileza? Terceiro arcano maior, a Imperatriz. Quatro de Pentáculos. Rainha de Espadas. Fundo de deck, 2 de paus. Tem alguém aqui, um capricorniano ou uma capricorniana, para quem eu estou me conectando, tá? É uma pessoa que está sabendo conduzir muito bem. Tem uma pessoa aqui que está conduzindo a vida com muita sabedoria, tá? Tem essa condução que você está fazendo da sua própria vida, tá? É algo que você está fazendo com muita certeza, tá? É algo que você não tem dúvidas. Eu estou pegando uma pessoa extremamente firme nas suas decisões, fazendo aquilo que te dá um retorno, tá? São decisões pautadas extremamente na racionalidade. Essa pessoa é muito mental, para quem eu estou lendo. É um capricorniano, uma capricorniana extremamente mental. E pode ser que não é à toa que as coisas estejam sendo tão bem conduzidas aqui. Por vocês estarem vibrando tão fortemente na racionalidade, tem uma questão forte aqui de agora eu vou fazer o que é seguro e o que é estável para mim. E essa pessoa, ela está pensando muito em si. E pode ser a primeira vez que você esteja se colocando em primeiro lugar. Por isso aqui é alguém que está se valorizando. Você está nutrindo aqui alguma coisa que está sendo gestada, tá? Pode ser novos hábitos alimentares, alguém aí conduzindo a sua vida de uma forma próspera e abundante. Você já está vendo os primeiros indícios de que isso está dando certo. Agora, tem que tomar cuidado aqui um pouquinho com a teimosia, tá? A teimosia, tá? Porque tem uma pessoa aqui que está muito fechada para as outras questões, tá? Tem que tomar só cuidado com isso. Não se feche tanto, tá? Que tem uma coisa aqui de, talvez, saber conduzir também é ter uma mente mais expansiva, sabe? Sair um pouco da zona de conforto, né? Tem uma coisa aqui de experimentar. Experimentar coisas ou situações também pode ser muito positivo para quem eu tô lendo aqui, tá? Para quem eu tô lendo. Tem que só tomar cuidado com essa questão da teimosia, tá? Capricórnio. E para quem tá querendo aí, ó, juntar dinheiro, tá uma boa fase para fazer isso. Então, se programem direitinho, porque aqui é alguém que está fazendo tudo muito racionalmente e vai dar certo, tá? Tudo aquilo que você está conduzindo com muito critério e sem impulsividade, tem uma coisa aqui de segurar a impulsividade, vai ser muito bom. Gratidão, universo. Ó, frase de ativação.
Alegrias se aproximam. Alegrias se aproximam. E Capricórnio, se vocês quiserem, no primeiro comentário fixado aqui embaixo, nós temos 4 links. São os meus outros canais, os outros canais da minha irmã gêmea, da Vanessa, do Taverna Tarô. Então, se você quiser dar uma força, nosso muito obrigada sempre. Vai lá, dá uma força, se inscreva, tá bom? E vamos que vamos com ela, Dona Maria. Ah, não, essa aqui é a Bela Dama da Noite. Eu ia falar Maria Padilha, mas não, o deck da Dona Maria Padilha tá ali. Essa aqui é a Bela Dama da Noite. Laroyer, Dona Bela Dama da Noite. O que temos para Capricórnio? Por favor. Capri, por gentileza. Caíram 2, ok? O pôr do sol. A proteção. A tristeza. O coração. Peraí, deixa eu ajeitar aqui que eu fiz errado. Pronto. O orvalho. A dama. O charme. A fênix. A sedução. As velas. A casa. Vamos lá, Capri. Fundo de deck, os segredos. E eu já peguei muita coisa aqui. Porque tem uma pessoa que está passando por um momento aqui, pode ser você ou com quem você esteja lidando. Veja quem é você nessa história toda, tá bom, Capricórnio? Mas você está observando uma movimentação aqui de ou você está passando por uma extrema tristeza, e é interessante, porque se for uma tristeza, seja no amor, seja na família, seja um desaponto, uma decepção, uma frustração no trabalho, nas finanças, na saúde, no amor, em qual setor for da tua vida, tá? Mas tem um momento difícil sendo encarado de frente aqui, tá? Aqui é quando você começa a se reestruturar, a se reerguer novamente. E aqui é juntando os caquinhos, né? É quando você quer voltar num estágio de eu vou dar a volta por cima. Mas eu estou sentindo muito vocês observando uma pessoa passando por esse momento, tá? Pode ser para vocês, mas eu estou sentindo muito vocês sendo telespectadores disso. Tá? É interessante porque aqui teve muito uma pessoa que brincou com sentimentos de outra, tá? Seja na família, seja no amor, no casamento, no trabalho, mas teve sim, tá? Uma das partes aqui, meio que, vamos falar assim, tá, gente? Eu vou usar um termo bem comum nas nossas vidas, né? Teve alguém que brincou bastante com outra pessoa, tá? Brincou bastante emocionalmente com os sentimentos da outra pessoa. E, obviamente, esse tipo de atitude não dá certo. Porque aqui, quem brincou com seus sentimentos, agora eu estou vendo essa pessoa em extrema tristeza.
E aqui tem uma coisa de arrependimento muito grande. Tem um remorso para quem essa leitura. Essa pessoa que brincou com os teus sentimentos, ela está passando por um momento de remorso. É interessante porque o que dói para essa pessoa é ver, é encarar isso de frente. É vergonhoso demais. Tem uma coisa aqui de eu tenho até vergonha de ver o que eu fiz com essa pessoa. E no meio disso tudo, que aqui é um bombardeio, né, de muitas emoções, no meio disso tudo tem você aqui se reestruturando. É a fênix, né? Energia muito escorpiana aqui. Alguém renascendo das cinzas. E pode ser que eu esteja falando com alguém que guardou por muito tempo essas tristezas. Eu não deixei transparecer, para todos os efeitos eu estava ótimo, só que aqui por dentro, aqui tinha alguém que estava em frangalhos. Porque aqui tem uma coisa de esconder sentimentos. Tá? Esconder sentimentos. E essa pessoa com quem vocês tiveram que lidar foi uma pessoa manipulativa. Emocionalmente, ela brincava com os sentimentos de vocês. E aqui é a lei do retorno. É a lei do retorno. Sabe o que eu estou vendo? Eu, sinceramente falando, porque aqui tem na Wicca, ou Wicca, né, seja lá como você pronuncia, né, que é uma energia muito de projetos ligados à bruxaria, no bom sentido da palavra, à magia, né? E tem uma coisa chamada na Wicca que é a lei tríplice, que é tudo aquilo que a gente faz volta 3 vezes para a gente. Então, se essa pessoa fez o mal para você, tem uma coisa da lei tríplice sendo aplicada na vida dela. Todo esse mal vai voltar 3 vezes pior para essa pessoa. Aqui tem a lei do retorno. E aí você fala, nossa, é castigo, Luísa? Não, aqui é o aprendizado. Porque a espiritualidade, ela não é cruel. Ela ensina. Só que a espiritualidade é rigorosa. Ela dá a César o que é de César. Essa pessoa vai ter que passar por isso. Ela vai ter que entender que brincar com os sentimentos da outra pessoa não é algo que se deva fazer. Por isso que para ela vai ter a lei do retorno. Essa pessoa vai ter que passar por isso, tá? E aqui é vocês renascendo depois de tempos difíceis, tá? Uma nova porta se abre aqui para vocês. Gratidão, universo. Aqui vem coisa boa para vocês, tá, meus anjos? Frase de ativação. Alegrias se aproximam. Alegrias se aproximam. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais.